gurizadinha, tô indo pra casa. E começou a chuvinha. Não é bonitinha? Olha, bonitinha. Você não é minha amiguinha, né? Você não gosta de mim? Vem cá, pequenininho. Olha aqui o babudão. O babudão? Tu não é meu amigo, né? Oh, ah, não. Babudinho. Eu quero fazer amizade com a tua namorada aqui, cara. Vem cá, pequeno. Aí, aí, aí. Oi. Eu não posso de lá, cara. Não vai dar, não. Não. Tá chovendo, não vai dar. Não vai dar, não vai dar. Na tardinha eu venho aqui e te largo. Ai! Agora não. E o Candinho? Candinho. Quer mais comida, Candinho? Ô, Candinho, velho. Aqui. Pera aí que eu te dou aqui. Aqui, Candinho. Candinho, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Ó, ó. Aqui, ó. Ó. Aí, quanta comida. Aí, aí. Tu tá machucando ela, né, bobão? Tu tá machucando ela, ó. É. Tu tá machucando ela.